Salve, salve, galerinha que assistiu meu canal! Salve, seus tonga! Cris Motovlog, mais um videozinho aqui, ó. Garumpado com a parceria aqui, velho. Não gosto de trabalho dela. Ela tá morrendo mesmo, vai. Eu vou trollar. Ela gritando aqui, ó, velho. Ela tá me apertando todinho. Tu vai o quê? Tu vai morrer? Liga o motor. Liga o motor, vem pra quê? Liga o motor, vem pra quê? Tu vai o quê? Eu morrer. Se tu morrer, você vai morrer não. Por que, doido? Eu fiz lá, né? Ainda tô devagar. Segura. Que foi? Meu coração. Morri. Uff. Calma, pô. Eu não consigo ficar calmo. Chegou nem na metade ainda. Ó o carro. Eita, bagaceira, segura. Que foi, menina? Tu quer quem? Por quê? Ei, puxa não, pô. Não, é sério, agora eu morri. Vou começar a dar grau aqui pra tu ver. Vou dar grau aqui pra tu ver. Se eu quiser botar um fio, eu ando com E é porque eu tô devagar, viu, gente? Se eu tivesse do lado. ela deixa eu levar. Tu quer levar minha? Olha a brecha, cadê? Ah! Meu comum tá tremendo sozinho. Quer me tirar, né? Você tá me tirando. Senta, menina! Ei! Eu queria que você visse essa bicha viajando aqui atrás, velho. Eu prefiro pular da moto. Eu falei sem emoção. Eita bagaceira! Eu falei sem emoção. Sem Tu... emoção. Por que tá nervosa? A minha tá tremendo aqui, ó. E é porque eu vim devagar, viu, gente? Se eu viesse no lado valendo. Tá não! É o quê? Não tá marcando não. Ponteiro marca não, tá desligado. Charre que já botou mais de 100 na BR. Minha mãe. A mina tá tremendo, só a bexiga aqui atrás de mim, velho. Uff, que bicha mole, né, nada. Tá doidinha ela aqui. Queria que vocês vissem como ela tá, velho. Vai sair, galerinha. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Logo mais tem mais videozinho no canal aí pra vocês, velho. Valeu, valeu. Não posta no canal. Fui.